Oi, Ludmila Albuquerque aqui falando, mais uma vez aqui no meu canal. Que seja qual plataforma você estiver me vendo agora. Eu queria fazer um vídeo rápido aqui, informativo, porque eu tô aqui para entregar, né, algumas curiosidades. E eu tenho visto bastante, e eu também tô trazendo pro meu Instagram, né, essa tal Indústria 4.0, né? Inclusive eu tenho live aqui, é só você ver no IGTV. Eu tenho algumas publicações sobre quem é, como deve ser o líder 4.0, quais são as características de um profissional de segurança do trabalho, seja de qualquer outra área dessa tal Indústria 4.0. E aí, eu tava numa live e uma pessoa fez: "Me desculpa a ignorância, mas o que é essa tal 4.0?" E aí eu pensei: "Verdade, por que não fazer uma informação rápida do que é esse 4.0?" Então, o 4 vem da quarta, né? Quarta revolução, que estão denominando assim, né? Foi denominado essa expressão veio da Alemanha. Existe um cara lá, um escritor, ele escreveu um livro sobre essa quarta revolução industrial e isso surgiu de lá. E tem muito a ver com a questão da internet, da robótica, de coisas ciberfísicas, da internet das coisas, de toda essa interligação, de todo esse sistema, de tudo isso sendo colocado em nuvens agora. Então, o profissional hoje que não conseguir se adaptar nessa realidade, ele está fora do mercado. Então, hoje, tudo está interligado em nuvens, tudo está interligado em equipamentos, em softwares que estão conectados a nuvens, né? Tudo no sistema, tudo como a gente está aqui agora conversando por meio de um vídeo publicado, seja em que plataforma for. Então, hoje, a pessoa que está avessa a isso ou se nega a entrar nesse processo da indústria 4.0, ela muito provavelmente vai ficar fora do mercado. Não existe outra possibilidade hoje a não ser você se adequar a essa indústria 4.0, porque é a realidade. Então, mesmo que você diga: "Ah, eu aquela história da Gabriela, né? Eu nasci assim, eu vou morrer assim, eu não gosto de internet." Então, se acostume aí a ficar fora do mercado, porque os melhores profissionais, as melhores empresas, os melhores prestadores de serviço e até o próprio empregado, ele vai se destacar se ele se adequar bem nesse mundo da internet, né? Mas o que que quer dizer isso, Ludmila? Mas se não depende de mim, eu sou um empregado, o meu empregador é que vai ter que comprar o software, o meu empregador é que vai ter que fazer o treinamento comigo. Verdade, né? Se ele compra o software, ele precisa de um vendedor que treine. Mas se você não for um cara criativo, se você não for uma mulher que esteja aberta a novidades, que esteja aberta a receber essa informação, mas se fecha, realmente você vai ser substituído. E se você for um prestador de serviço, que você não caminha junto com a modernidade, você vai ficar para trás, vai ser engolido pelo mercado, engolido por outros que estão ressurgindo e que se adaptam muito bem. Então é aquela velha história. A principal característica de um profissional que se adequa bem à realidade é a resiliência. A resiliência é se adequar no local, e a diligência é você persistir com criatividade. Então, eu acredito que uma das características mais fortes de um profissional dessa quarta revolução industrial seria a diligência, porque a diligência é você perseguir, mas de uma forma criativa, se adaptando à realidade. Então, se adapte à realidade da indústria 4.0. Leia, existem já livros, existem artigos na internet, como eu tenho buscado. Se adapte para que você, independente se você é empregado ou não, porque você pode sim ter um intraempreendedorismo, que é a criatividade, é você escalonar, é você fazer algo mais mesmo dentro da sua própria empresa. Como assim, Ludmila? Como eu posso ser um empreendedor se eu sou empregado? Você pode testar novos projetos, você pode arriscar, você pode sair da caixinha e testar novas coisas, propondo para sua liderança. Então, seja um intraempreendedor, seja ousado, seja diligente, que é você perseguir sendo criativo, se adapte, seja um profissional 4.0. É isso que é a indústria 4.0, é a evolução das nuvens, é a evolução de um sistema conectado todo numa rede, né? Então, se hoje você não se adaptar nisso, se você não buscar essa cybernet, essa internet das coisas, meus pêsames para você, eu sinto muito, você vai ser engolido por várias pessoas
que estão vindo aí com toda essa habilidade, né? É, às vezes as pessoas pensam assim, ah, mas isso é coisa de gente mais velha, né? De gente mais jovem. Não, eu não me considero tão jovem assim, eu já tô quase aí, tô dentro dos 37 anos e eu adoro internet, adoro coisa nova, adoro aprender até aquilo que eu achava que era difícil, eu tô sempre me reinventando, eu tô sempre buscando pessoas que possam me ensinar algo novo. Então busque, vá atrás, se relacione com pessoas que você vê como um profissional 4.0, se meta, seja cara de pau mesmo, peça ajuda, mas não fique fora do mercado. Busque essa tecnologia, busque essa criatividade, porque você tem aí dentro de você, certo? E qualquer ajuda, eu tô aqui disponibilizando de graça, de forma gratuita, todos os insights, todos os conhecimentos, todas as dicas, as indicações de profissionais. Busque aí no meu IGTV. É, eu tô sempre fazendo live com pessoas que podem agregar valor à tua caminhada, à tua jornada. Você, principalmente técnico de segurança e um engenheiro recém-formado, ou até você mesmo pós-graduando, tá? Convida todas as tuas amigas, todos os teus amigos pós-graduandos em engenharia de segurança do trabalho, que eu estou disposto a te ajudar nessa caminhada, tá bom? Um abraço!